Francisco Cândido Xavier, 50 anos de mediunidade, 50 anos psicografando. Mais de 150 livros editados no Brasil, Estados Unidos, Inglaterra, França, Índia, Japão e quase todos os países do mundo. Sempre divulgando o Espiritismo. Psicografados por espíritos diversos e de grande luz, tais como Emmanuel, Bezerra de Menezes, André Luiz e muitos outros. Através de suas mãos iluminadas, quantos corações desesperados encontram a paz, recebendo notícias dos entes queridos que regressaram à pátria espiritual, adquirindo a certeza de que a vida não termina no túmulo. Inspirados em uma dessas mensagens, temos a satisfação de apresentar este filme. Porém, toda a verdade, com nomes e personagens que ainda vivem, estão no livro Somos Seis, psicografado por Chico Xavier. Senhoras e senhores, a escola campeã deste ano comemorando a grande vitória. Isto é carnaval, a festa máxima do povo brasileiro. É a alegria. Eu vou dormir, mãe. É descontração total. Abram alas, minha gente. Mas você não vai assistir a novela? E deixe que ele diga no pé o que lhe vai no coração. Não, me deu sono. É o extravasamento. Boa noite, Alfredo. Abençoe, mãe. Deus te abençoe, minha filha. Durma bem, Maria. E agora, Ilzete, a porta estandarte espetacular. O que ela tem, mãe? Não disse uma palavra no jantar? De vez em quando ela fica assim, pensativa, estranha. Deve ser coisa da idade, né? É carnaval, minha gente, festa do mundo brasileiro.
Cuidado, moça, saia daí, isso vai desabar. Meu Deus, o que foi? O que aconteceu? O que foi? Meu mãe, aquele prédio pegando fogo, muita gente no topo do edifício, desesperados, gente correndo, gente pulando, gente calma. Ferida, gente calma, morrendo. Minha filha, calma, foi tudo um sonho, foi um pesadelo. Não, mãe, foi muito real, eu vi. O que aconteceu? Isso foi um pesadelo. Calma, menina, calma. Puxa, que susto você me deu. Eu conheço o prédio. É na cidade, perto de onde eu trabalho. Tenha calma, foi só um pesadelo, filha. Eu estava lá. Lucimar, bobagem, filha, bobagem. Sonho é sonho. E atenção, atenção. Interrompemos nossa programação para uma notícia de última hora. Neste instante, irrompe violento incêndio em São Paulo. O edifício Andral, situado na Avenida São João, arde em chamas. O corpo de bombeiros já está se dirigindo para o local. Ei, pessoal, você sabe o que está acontecendo? Nossa, fatura está havendo um incêndio. Onde? No Andraus. Onde será que é o incêndio? É o edifício Andraus que está pegando fogo. Lucimar? Lucimar, acorda, filha. Que horas são, mãe? São 7:30 já. 7:30? Uhum. Ah, mãe, hoje é sábado. Eu tenho sábados livres, esqueceu? E você se esqueceu que nós vamos fazer compras hoje. É mesmo. Eu vou tomar um banho e saímos logo, tá? Uhum. Olha. É bonito, né? É, mas tá um pouco caro. Pode sair o pagamento, né? Você mais? Hã? Vamos, filho. Vamos. Ai, minha filha, cansei. E eu tô morrendo de fome. Ah, é? Espera um pouco. Tenho uma surpresa pra você. Oba, o que que é? Você vai ver. Pronto. Ai, que delícia. Mas quando é que você fez isso? Me levantei às 5:30, né? Você não existe. Nossa vidinha tá melhorando, né, mãe? Graças a Deus, filha. O Alfredo foi aumentado e você também? E eu com as minhas costurinhas, né? Eu acho que agora eu vou poder fazer vestibular. Faça sim, filha, faça. O que foi, filha? Nada. É que às vezes eu penso que não adianta a gente querer muito, ambicionar demais. Por quê? Por quê, filha? Porque eu acredito que exista uma outra vida além da... Minha filha, você me assusta. Você não acha que você ainda é muito jovem para estar pensando nessas coisas? A senhora não acredita, não é? Não é isso. A gente nunca sabe, mãe. Eu acredito sim, Lucimar. Eu acredito em Deus. Adélia, logo mais na hora do almoço, nós vamos fazer inscrição para o vestibular. Você já pensou? Eu trouxe todos os documentos que eles pediram. E você? Ih, os meus estão na bolsa desde ontem. Letras mesmo? Letras. E te digo mais, hein? Vou fazer especialização em português e inglês. Eu também.
Pronto. Olha o seu. Ai, vamos indo. Oh, a janta já está pronta. Está sim, seu guloso. Não vai esperar sua irmã? Ela ainda não chegou? Mamãe, Alfredo. Já chegou. Adivinha o que é isso? Adivinhem. Diga logo, menina. Esse é o recibo da matrícula para o cursinho. Eu vou fazer vestibular. Até que enfim, vestibular. Eu não disse que você ia conseguir? Eu estou muito feliz. Então vamos comemorar essa felicidade. Comemorar? Claro, maninha. Você merece. Vamos jantar fora. Oh, meu Deus. Vamos buscar a Adélia. Será um prazer. Recebi o pagamento hoje. Mas o jantar está pronto. Cara, fica para o almoço de amanhã. Vamos se arrumar. Quero todo mundo com a melhor roupa, tá? Boa noite. Obrigado. Estamos bem, né? Aham. Muito bem. A comida desse restaurante é muito boa, não? É ótimo. Ah, estava muito bem. Meu Deus, quanta gente à noite na rua, não é? É verdade. É. Agora nós duas vamos fazer parte dessa gente. Ah, é verdade. Todas as noites. Como assim? Ô, mamãe, o cursinho não é à noite? Ai, mesmo. Olha o Alfredo. Oi. Tem uma surpresa para você. Você quer tomar alguma coisa? Não, obrigada. Não quer? Mas que surpresa você... Eu é que tenho uma surpresa para você. O que que é? Arranjei um emprego lá no lugar onde eu trabalho, tá bom assim? Alfredo! Ai, quanto é que eu vou ganhar? O que que eu vou fazer? Calma, calma, vamos por partes. Você vai trabalhar como gravador em processamento de dados. Gravador em processamento de dados? Mas peraí, eu nunca fiz isso, eu não sei como é que é, eu não tenho a menor ideia, Alfredo. Mas vai aprender. Quer dizer que eu vou perder uma colega de trabalho? Peraí, você poderá perder uma colega de trabalho, mas uma amiga não se perde assim. Então, como é que a gente faz? Bem, amanhã você não vai trabalhar, tá? Nós vamos sair de casa juntos, tá bom? Falou? Vamos combinar, tá? Vamos indo? Bem, vamos embora, vamos combinar, vamos tá? Por certo aí, tia. Tchau. Tá bom, tá, obrigado. Olha, eu trabalho ali no terceiro andar e você vai trabalhar lá no 23º. Bonito, né? Chegamos. O prazer foi meu. Muito obrigada. Felicidades. Obrigada. Tudo de bom. Gente boa. Ah, eles são ótimos. Aqui é a sessão de processamento de dados, onde você vai trabalhar. Bonito, né? Você vê, parece meio complicado, mas você acaba acostumando. Saiu o Jair. Grande cara. Ô, Jair, olha a minha irmã. Ah, sim, foi muito prazer, Alamá. Como é que tá, Essa aí é minha irmã e você toma cuidado com ela, hein, rapaz? Tá. Te conheço, hein? Com licença. Vou trabalhar. Ô, Marta, essa é minha irmã. Ah, muito prazer. Seja bem-vinda. Obrigada. Obrigada. Thank you.
filha, mas que surpresa. Oh. Oh. Que saudade. Que linda. Há quanto tempo, hein? Esqueceu da mãe? Não. Oi, minha querida sogra. Sempre bonita, sempre essa simpatia. Aí fica aí com a sua filha que eu vou lá dentro tomar um banho que eu não aguento mais calor. Vai, vai, seu banho. Vai, vai. Ai, vamos entrando, vamos. E Alfredo e Lucimar? O Alfredo está jogando futebol com os amigos, como sempre, né? E a Lucimar está na vizinha, mas eu vou chamar... Não precisa. E como é que ela está? Ah, ela está ótima. Arranjou um novo emprego, vai trabalhar no mesmo prédio que o Alfredo e vai ganhar em dobro. Ai, que maravilha! E como é que ela está? Ah, ela está ótima. Como sempre, né? Tá bom, mamãe, tá. A Lucimar com aquela juventude e nem um namoradinho. Não, ela não é como as outras, minha filha. Ora, mamãe, só nessa cabecinha. Olha, olha, Lucimeia! Puxa, mais 3 meses. Meu Deus, como você está linda. Ah, o interior fez muito bem pra você. Como é? Já arrumou namorado? Você sabe que eu não dou importância pra essas coisas. Ah, né? Que isso? Virou freirinha agora? Ei, vamos, meninas, vamos, meninas. Ah. Vou preparar um cafezinho com um bolo pra vocês. Vamos, sua boba. Você trabalha onde? Olha, eu sou muito melhor. Você é comprometida, é isso? Olha, não dá, tá? Desculpa. Por que não? Olha, eu tenho que trabalhar agora. Tudo muito bem. Prazer, você seja muito feliz, tá? Tudo bem. Olha, Lucimar. Já vi, disfarça. Que graça. Que pão, hein? Ai, justo, Lucimar, botando as manguinhas de fora. Brisa. Só dois? Espetacular. Ah, oi, pessoal. Oi, bom dia. Tudo bem, Tieto? Tudo bom? Imagina, atrasado. Última coisa, não vamos faturar isso. Olha o elevador, vamos pegar. Isto é se o Jair chegar. Dois. Você não entende. Não. Legal. Você vai lá. Tá, eu não ganhei dessa vez. É, rapaz, foi 2-1 e não teve jabão. Isso é tudo bem. Pode, tá sabendo? Tudo bem. Onde você comprou? Tchau, mano. Tchau. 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 Você está preocupada? Eu também. Estou um pouco atrasada. Tchau. Obrigada. Bom trabalho. Olha, você poderia me dizer. Ué, o que você está fazendo aqui? Sabe, é que eu queria falar com você. Eu queria pedir um favor para você. Sabe, Avamar? Lucimar. O meu nome é Lucimar. O que é? Sabe, eu estou gamado pela Marina. A moça do 24º? É. Você é tão amiga dela. Podia me dar uma força, uma força. Ela é minha colega, mas acho que você que devia falar com ela. Lucimar, né? Sabe, Lucimar, é que você vê, essa lenga-lenga já dura 3 meses e... Não dá certo. Tudo bem, eu posso dar uma força, mas... Fala com ela. Tenho certeza que vai dar certo. Eu... Ah, Jair, nós estamos atrasados. Mas... Tudo bem, eu vou falar indo, com ela. Indo. 00520. Ok. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ei, segura isso aqui. Você, hein? Todo dia chegando atrasado. É, o trem, rapaz. Ah, o trem, é, sei. Bom dia. Cheguei atrasada, né? Oi, Lucimar, tá ditando os números aqui pra mim, faz favor. Tá bom. Os números. 65. Você tá feliz, Lucimar? Por quê? Quem era aquele garotão, hein? Que garotão? Aquele cara que estava conversando ontem, ele é um pão, viu? Eu não reparei. Ah, não? Interessante, até parece que você é diferente. Diferente por quê? Poxa, se fosse eu, imagina. Cada um age como quer. Gente, vamos parar com isso e vamos trabalhar? Eu acho bom. 97R. Ok.
01D. Ok. Pois é, pois é. Realmente muito engraçado. Renata, faz favor, as damas primeiro. Tá subindo? Eu quero descer. Por favor, senhor, não mande meu título para o protesto. Dê-me uma chance de mais alguns dias. Não me interessa. Eu já lhe disse que esse caso é com o meu advogado. Mas é com o senhor. Por favor, eu vou ficar arruinado. Não faço concessões a ninguém. Oi, sim. Descendo. Olá, gente. Vem. Como vai? Tudo bem. Olá. Olá. Ei, Jair. Amanhã tá. Nós vamos lá, tá? Tá legal. Tudo bem. Tá. Tchau, velho. Até amanhã. Senhor, por favor. Mas não precisa engolir assim, né? É que nós temos o simulado. Estamos super atrasados. Ah, olha lá o Jair, né? Vem aqui, não, Jair. Não, não. Até logo, pessoal. Tchau. Tchau. Tchau, Marcos. Vai ver. Senta. Vou levar o papo. Então. Então. Então que eu resolvi falar com ela. É. Eu fiquei esperando por ela e quando ela vinha na minha direção, pintou um carinha e eles se beijaram e saíram abraçados. Eu acho que deve ser um caso dela, um namorado. Não, Jair, olha, às vezes as aparências enganam, né? Bom, mas de qualquer forma, ela cortou a minha completamente. Pô, Jair, que é isso, rapaz? Vai ver, não é nada disso. Toma um negócio aí comigo, vai. Obrigado. Prefiro não tomar nada, não. Eu vou embora. Vou dormir. Boa noite. Tchau. Tchau. Puxa vida. Sabe, eu nunca vi um rapaz tão tímido quanto o Jair, sabe? Ele gosta da moça, só isso. Adélia, nós temos que ir embora. Você paga aí, tá, mãe? Tá, eu pago. Mesquita, a conta. Tudo bem com você? Ô, cara. Me diz uma coisa, Lucimar. A comida daqui é boa? Dá pra quebrar o galho. Ô, companheiro, a conta, por favor. O que é, Jair? Vai terminar de almoçar? Não, eu perdi a fome. Ah, sim. Sabia que o Jair gosta de você? Sabia. Eu também gosto dele. Mas ele nunca veio falar comigo. Mas é porque ele é muito tímido. Além do mais, ele tá com raiva porque ele viu você saindo com um rapaz. Quem era? Era teu namorado? Não, eu não tenho namorado.
Lucimar, eu queria te dizer que você foi muito legal. Obrigado, hein? Que isso, Jair? Foi um prazer. Você sabia, Lucimar? Se não fosse você, esse bola murcha aí não tinha conseguido nada. Não é benção. Sabia que aquele rapaz que veio buscar a Marina era primo dela? Sabia. Não te falei que as aparências enganam? Puxa, eu tô muito feliz. Eu tô muito contente mesmo. Muito obrigado, Lucimar. Que isso? Regina? Ah, Lucimar, deixa isso pra amanhã. Vamos embora. Não, deixa eu terminar essa parte que amanhã eu vou faltar. Faltar? Pois sim, já avisei. E a festa da Dorinha? Você não vai faltar, vai, Lucimar. Já tá tudo combinado. Depois do expediente, vamos todas pra casa da Dorinha, hein? Não é? É sim. Lucimar, a festa vai ser legal. A Dorinha convidou os rapazes mais bonitos deste prédio. Eu sei que vai ser muito legal, mas amanhã tem um compromisso sério com a Adélia. Justamente amanhã, por quê? Claro, tenho que providenciar toda a documentação para fazer matrícula na faculdade. Ah, eu fui aprovada, gente! Ah, então uma família universitária! Olha só! Muito bom! Parabéns! Tchau! Obrigada, obrigada. Graças a Deus, gente. Pois é. Olha, se amanhã estiver disposta, eu dou uma passadinha lá, tá? Tá bom, tá. Até amanhã, tchau. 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 Obrigada. Tchau, Lucimar, até amanhã. Tchau. Então, você vai mesmo fazer o cursinho, hein? Uhum. Eu vou fazer o melhor, hein? Agora vamos logo que eu quero passar na casa da Débora. Ah, você vai lá? Então dá os parabéns pra ela. Ela lutou, lutou, mas conseguiu, não? Tchau, véia. Tchau. Escuta, você não quer um bolinho? Ai, vou. Tchau, filho. Tá legal, filho. Tchau, gente. Tchau. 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 Até amanhã, né? Tchau. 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 Quer dizer que você está certo com a garota? Só, né, Mara? Também. Malandro, hein? Ela é um amor de menina. Tá certo. Até amanhã. Ela é bem-vinda. Tchau. Tchau. Oi. Oi. Namoradinha nova. Ah, vai ser legal. Amigosa, né? Tchau. Tá, tchau. Deixa pra depois. Oi. Olha, agora não vai dar pra gente conversar porque meu pai vem vindo aí. Mas amanhã às 7h30, tá? Ah, tá, amanhã. Tudo bem? Tudo bem. Então a gente espera às 7h30 em ponto. É. Oi, pai. Oi. Olha, esse é o Jair e esse é o meu pai, tá? Até amanhã, então. Até amanhã. A hora, menina legal, deixa ela. Depois a gente conversa com ela. Não, Jair. Ô, Jair! Ô, Jair, como é que é? Poxa, traz o homem aí. Vou chegar lá. Muito prazer, tudo bom? Vamos sentar, vamos tomar negócio. Como é que tá? Tudo bem? Claro. Puxa, mas vocês estão mandando ver mesmo, hein? Hoje não é dia disso não, rapaz. Eu não tenho trabalho. Beber tudo isso numa quinta-feira. Mas é meu aniversário. Bom. Então, olha aqui, não tem negócio? Vamos tomar negócio. Vamos levantar um brinco. Só tem uma coisa, Vou tomar uma só, mas só mesmo. Ele quer tomar uma só. Vamos levantar aí. Obrigado. Vamos tomar. Bom, então, pessoal, um brinde aqui ao aniversariante que hoje completa mais uma vez. Eu! Vou levantar o brinde aí. Mas foi mesmo, e agora mais uma pra nós. Olha aqui, você tá meio gamado mesmo, né? Tá apaixonado, né? É bom isso. Meio gamado? Como é que meio gamado, rapaz? Eu tô inteiro. Essa menina, a Marina é um negócio. Ô, Marina, olha, eu conheci uma Marina, você conheceu ela. Não, filho. Eu vou te falar um negócio. Eu vou te contar a história. Olha aqui, moçada, sem contar a história. São 2h30 da manhã e eu preciso fechar, viu? Mas que é? Eu tô indo pra pedir no Paulo.
Vai, calma. Tchau. Vai me telefonar? Não sei, filha, se der jeito, não. Tá bom. Telefonar pra quê? O que é que estão tramando, hein? É que o filhinho da dona Clara está hospitalizado e como ela trabalha de manhã, eu vou ter que ficar com ele até uma hora da tarde. Ah, eu só queria saber. Tchau. Tchau. Vão com Deus. Tá. Eu já ia. Já vai. Já vai. Não vai trabalhar, todo mundo já foi. Sete e meia? Mas como? O relógio não despertou? Claro que despertou. O senhor é que não ouviu. Oi, Marina. Fala aí, Marina. Tudo Oi. Bem? Oi, tudo bem. O que foi? Tá chateada? Tava esperando alguém? É. Tava. Tudo bem, não tem problema. Você não veio hoje, vem amanhã, tá? Não tá chateada, não. Oi, gente. Oi, gente. Esse elevador demora, né? Não sei o que. Daqui a pouco ele chega. Chega, chega. Olha, antes, espera aí, olha. Oi, tá atrasadinho, hein? É? É. Lucimar, você não sabe se você perdeu, menina. A festa da Doninha tava bárbara. Tava boa. É como eu disse, se eu tivesse exposto, eu ia lá. Mas eu fiquei podre. Conseguiu toda a papelada? Consegui. Que bom. Dá licença. Tchau, pessoal. Tchau. Te manda. Bom serviço pra todos. Tchau. Tchau, obrigada. Tchau. Olá. Mas estava tudo ótimo, estava maravilhoso. Depois eu levo aquele cafezinho. Mais tarde eu passo. Bem gostoso, hein? Tchau. Sério? Tchau, Marina. Bom dia. Bom dia. Oi, bom dia. Lucimar, a Dorinha está louca da vida com você porque você não foi à festa. Se você soubesse a trabalheira que foi para tirar os documentos... Tudo certo. Então tá bom. Vamos trabalhar? Aham. Uhum. Trabalhar? Faculdade? Você não pensa em outra coisa na vida, Lucimar? É mesmo. De fato, o que é que você pensa da vida? O que é que eu penso da vida? Eu vivo. Estudo, trabalho. Tento ser alguém. Só isso? E as diversões, onde é que ficam? É, a vida é curta, Lucimar. A gente precisa se divertir. Esse é que tá certo. Cuida disso, como é que é? Sabe tudo. Bidu. É. Vamos trabalhar? Ei, pessoal. Que dia é hoje, hein? Sexta, 1º de fevereiro. Ainda bem que não é sexta 13. Não é que mesmo? Escola.
Marina. Ah, senhor? Esses não pagaram. Mande pro protesto. E o senhor quer mais alguma coisa? Sim. Chame o boy. O garoto não veio hoje. Ah, não veio, é? Mande-o embora. Mas ele está doente, senhor. Não interessa. Mande-o embora. Sim, senhor. E você leve isso aqui pessoalmente na financeira. É muito importante e urgente. Certo. Não esqueça, hein? Sim, senhor. Regina, que é? Liga o controle geral. Tá bem. Sônia, eu não sei o que está acontecendo. Essa daqui também não está funcionando. Ousado. Marta, Marta, vem cá. O que foi? Parou tudo. Parou. Parou? É, parou. A impressora também parou. Tá complicado, né? É, mas complicado mesmo, você vai ver lá. Mas o trânsito tá ruim mesmo, né? É, deve estar tudo parado. E por quê? É, eu ouvi pelo rádio que tá pegando fogo lá no Joelma. Joelma? É. Gente, tem um prédio pegando fogo. Vem ver. É.
exato instante, os bombeiros iniciam o resgate de algumas vítimas, porém, até onde a escada Magira os alcança, porque do 22º andar em diante, o fogo aumenta cada vez mais. No patamar do edifício, está quase uma centena de pessoas apavoradas. Uma das vítimas está tentando descer pela janela. Poderão cair mais pessoas. Senhoras e senhores, o que vemos neste momento é um espetáculo chocante. E atenção, uma moça no 18º andar está prestes a se jogar. Eu vou me jogar! Não faça isso, moça! Espera aí! Eu vou até aí! Muita calma. Calma. Graças a Deus vocês chegaram. Ela quer se jogar. Não, mas nenhuma das meninas. Vai, avisa sua mãe. A gente fica por aqui, a gente vai para as contas. Vai tranquilo. Como é que ela está, doutor? Graças a Deus, está bem melhor. Bom dia. Bom dia. Sabe, doutor, o rádio está dizendo que um prédio está pegando fogo. Outro incêndio? Parece que está muito feio. É. Sabe qual é o prédio? Não deu para ouvir. Com licença. Toda. Dezenas de vítimas estão sendo transportadas para vários postos de atendimento de pronto-socorros. O Joelma continua em chamas. É o Joelma. Eu tenho dois filhos que trabalham lá. Eu preciso telefonar. Por favor, me dê o telefone. Todas as unidades do Corpo de Bombeiros estão mobilizadas. O Joelma Sintifix é um dos maiores edifícios da capital de São Paulo, tendo mais de 20 andares. O pânico toma conta de dezenas de pessoas que... Não está funcionando. Calma, minha senhora. Tenha calma. Nessas ocasiões é preciso manter a calma. Mãe. Alfredo, meu filho. Graças a Deus. E a sua irmã, você encontrou? A Lucimar. Muita gente conseguiu descer, inclusive do andar onde a Lucimar trabalha, mãe. Ah. Escute, dona Lucinda. Vamos procurá-la, hein? Vamos, vamos logo. Agora.
quero morrer! Eu tenho dinheiro! Eu pago! Eu quero morrer! O pessoal que se encontra no topo do edifício está completamente apavorado. Os bombeiros heroicamente recolhem até onde consegue chegar a escada Magirus, mais vítimas, mais algumas vítimas. Você não pode ficar aqui dentro. Calma. Lucimar, Lucimar. Não, não tem ninguém com esse nome aqui, mas lá dentro tem muita gente, querida. Pode ir. Obrigado. Não, mãe. Fique aqui. Fique calma. Não, não pode. Ah, ah, não, não mexe. Não mexe. Isso. Com licença, com licença. Ah. Aqui. Põe aqui com cuidado. Não, mãe. Pois é, você quer? Amigo, vai identificar. Eu só estou procurando minha irmã. Pode ficar aqui. Com licença. Calma, moça. Dá licença aí, moço. Dá licença. Presta. Dá licença aí. Aqui na primeira aqui. Dá licença, moço. Por favor. Moço, por favor. Ajude aqui. Atende aquele lá. Então, meu filho. Não, não está, mãe. Não conta. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, até esta altura, até o momento, mais de 30 pessoas caíram ou se jogaram. Olha a frente. Meu Deus, que horror.
mais, não aguento mais. Escute, dona Lucina, a senhora não quer descansar um pouco? Mãe, não, a senhora fica calma. Não quero tá? nada, não. Vamos ao Instituto Médico Legal, por favor. Vamos, vamos. Não, mãe. É melhor. Não, esse nome não consta na lista. Mas existem ainda muitos corpos lá dentro que ainda não foram identificados. Os senhores, por favor, queiram vir comigo, sim? Posso entrar, é? Por aqui, por favor. Vamos verificar. Pode abrir. Essa. Identifica? Não. Não está. Fecha. Abre a outra aí. Veja, hein? Pode ficar. Também não. Sim. Agora pode abrir a outra. Deixa ela mesmo. Ah, pode fechar. Calma, Alfredo. Calma, Alfredo. Tudo isso passa. Calma, amigo. São coisas da vida. Mais tarde, calma, passe lá no escritório. Alfredo, você tem que ser forte. Lembra, a sua mãe está esperando a gente lá fora. Ela é minha irmãzinha. Por favor, Alfredo, você tem que ser firme. A sua mãe está lá fora. Não vou contar nada, mamãe. Mas como? Minha mãe sofre do coração. E agora o que vamos fazer? Vamos procurar um pronto-socorro. Perto de um médico eu conto pra ela. Tá muito bem, mas você tem que ser firme, hein? Eu vou tentar. É isso aí, vambora. Então, meu filho, você encontrou a sua irmã? Ela não está aqui. Nos informaram que no hospital perto daqui tem muitas vítimas do incêndio. Então vamos até lá. Eu estou bem. O Alfredo já identificou meu corpo. Então você está... O que foi, mãe? Não foi nada, não. A senhora quer ver onde eu fiquei? Ah, então venha comigo. Vem aqui comigo. Não. Vem aqui. Não é possível, não pode ser. Eu estou entendendo. Você já localizou a sua irmã, não é verdade? Não, mãe, eu não localizei, não. Pelo amor de Deus, não minta pra mim, meu filho. Chame o médico, Sérgio. Alucimar, ela está no instituto médico legal, não é verdade? Não, é verdade. É sim, ela está toda rasgada e suja de cinza. Fiquem calmos.
existem muitas vítimas. A situação é muito grave, mas agora está tudo sob controle. Com licença. Cena dolorosa. Em extremos, paz a alma desta vítima. Que a piedade de Deus deve ter feito de sua mãe. Obrigada. Eu gostaria de agradecer a todos vocês por terem vindo. Hoje faz exatamente 2 anos que tudo aquilo aconteceu. Ora, velha. A gente te adora. Eu sei que eu tenho que me conformar, eu sei, mas... Ouçam, meus filhos. Eu tenho uma coisa muito importante para revelar a todos vocês. Aliás, realmente muito sério. E vai precisar muito da ajuda e cooperação de todos vocês. O que é, mãe? Meu filho, eu quero ir até Uberaba falar com Chico Xavier. Vocês têm que dar um jeito, mas eu preciso ir até lá. Ora, mamãe. Eu preciso ir até lá, meu filho. Eu estou ficando louca. Eu não consigo mais dormir. Fico pensando, pensando dia e noite. Eu não estou aguentando mais. Eu não estou aguentando. Mãe, o que aconteceu abalou a todos nós. Claro, a senhora é uma pessoa mais idosa, suas reações são mais fortes, mas eu não. E depois, mãezinha, você nunca acreditou nessas coisas, não é? A senhora tem certeza que viu a Lucimar? Eu vi a Lucimar, como estou vendo você agora. Um momento. Espera aí, eu não estou entendendo direito. Olha aqui, eu posso explicar melhor. Eu e Lucinda somos amigas há muitos anos. Eu sempre fui adepta do espiritismo, mas ela não. De repente, ela vem e fala com a filha. Isso tudo está transtornando a mente da coitada, porque ela não acredita, nem aceita. Não adianta, eu tenho formação católica. Toda a minha família é católica, meus pais, meus avós. Eu acredito sim, mas no Espírito Santo. Eu acredito em Deus. Dona Lucinda, a senhora disse também que a Lucimar
a levou até a Joelma e mostrou o corpo dela. Não é isso? Levou, não. Transportou. Para os espíritos não existem dimensões de tempo e espaço. Isso se chama transporte. Transporte ou não? Como pode alguém morrer? Desencarnar, como dizem. E depois, no mesmo dia, aparecer. Transportar, sei lá. Deve ser uma alucinação ou algum problema psicológico, não sei. Mas é lógico. O Walter tem razão. Ao que parece, o senhor não acredita mesmo, não é, senhor Walter? Ao contrário. Acredito que todas as religiões têm a mesma finalidade e respeito profundamente o espiritismo. Tá, ok. Não tem problema. A única maneira de tranquilizá-la é falando com Chico Xavier. E pronto. É isso mesmo. Na próxima sexta-feira, nós vamos viajar para Uberaba. Eu pago todas as despesas. E você vai dirigindo o meu carro, Alfredo. A verdade ou a mentira? Seja o que Deus quiser. Olha aí, pessoal. Uberaba à vista. É, bem longinho, né? Graças a Deus. Uhum. Esse é o Parque Fernando Costa, um dos mais famosos da região. Olha, é ali que Chico Xavier atende. Por que estamos saindo da cidade? É, o abacateiro fica mesmo um pouco retirado. E é aqui que o Chico, há 30 anos, faz a peregrinação para ajudar os pobres. Vamos lá, dona Teresa. Cansada? Chegamos. Cansado? Toma a chave, na volta você dirige, tá? Tá bom, pode deixar comigo. Ficou. Nossa, quanta gente! Hã? Meu Deus, mas quanta gente que está aqui, nossa! Que multidão, será que essa gente toda aí vai consultar? A gente não sai daqui hoje. Eu acho que movimento, hein? É, aos sábados ele pessoalmente distribui aqui gêneros e alimentos. Como vamos falar com ele? É, o atendimento é um pouco demorado, tem que organizar tudo, é. Tem mesmo? Primeiramente, a gente tem que tirar uma senha aí com o Cabo Chechel. Quem é o Cabo Chechel? É, que organiza tudo aí. Ah, sim. Bem, pessoal, Chico, bem-vindo. Você, por favor, lá. Sim, senhor. Você deu uma mãozinha também e você fique aqui, tá? Venha. Olha, são eles. Veja. Venha, vamos cumprimentá-lo. Ele. Ai, meu Deus. É o nosso querido Chico Xavier, sabe? Venha. Essa é minha amiga. Ela queria muito. Chico, muito prazer. Deus abençoe o senhor. Muito obrigada. Ele se comunicou com ela. Ele disse que a Lucimar está bem. Foi, sim, eu ouvi. É impressionante. Oh, meu Deus, meu Deus. E o que mais ele disse? Ele disse que ela deixou alguma coisa que vai ser possível fazer a comunicação espiritual com ela. De que a senhora está falando? Não sei. Eu não me lembro de nada. Parece que deixou uma cartolina com a palavra sim, não e adeus. Peraí, mãe. Eu me lembro que certa vez, ao entrar no quarto, percebi que ela escrevia alguma coisa em uma cartolina. Ela quis disfarçar, mas eu percebi muito bem. Sim, foi isso. Vamos procurar. Sim, mãe. Fique calma, nós vamos procurar. Vamos embora.
Meu Deus. Mamãe, vamos procurar mais com calma, tá? Exatamente como Chico descreveu. Mas ele não sabia de nada. Isso vem provar a autenticidade da intervenção mediúnica de Chico Xavier. Mas e agora, como é que nós vamos nos comunicar com ela através dessas cartolinas? A comunicação com os espíritos através do mecanismo do abecedário é conhecida, mas não é conveniente, além de ser muito perigosa. Gente, por favor, gente, eu estou muito confusa, gente. Tá bom, achamos a cartolina. E agora, a senhora que entende de espiritismo, como que a gente pode se comunicar com a Lucimar? É necessário a gente procurar um médium de efeitos físicos, o que não vai ser fácil. Mas por que, dona Tereza? Vamos voltar quinta-feira e falar com o Chico Xavier. É lógico. É, eu também acho. E você faria isso por mim, Walter? Lógico, dona Lucinda. Interessa a todos nós. Querida mãezinha, meu querido Alfredo, primeiro a bênção que peço a Deus em nosso auxílio e a bênção que rogo a todos os meus familiares e amigos, agora que tomo lápis com o apoio do grande médium. Tudo me sensibiliza em excesso, tudo me faz recuar para rever. Tudo atravessei com a prece no coração. O calor era demasiado para que fosse sentido, especialmente por mim. E posso dizer, querida mãezinha, que um brando torpor me invadiu pouco a pouco. Compreendi que não estávamos à beira de uma libertação para o mundo, e sim à margem da vida espiritual. Senhor onipotente, que a tua misericórdia se estenda sobre os nossos irmãos que acabam de deixar a terra. Que a tua luz brilhe para eles. Tira-os das trevas, abre-lhes os olhos e os ouvidos. Que os bons espíritos os cerquem e lhes façam ouvir palavras de paz e de esperança. Thank you.
Onde é que eu estou? Calma. Fique tranquila. Agora está tudo bem. Quem é, senhor? Seu avô Alfredo, filha. Vovô Alfredo? Tu quer dizer que eu... Mãe... Alfredo... Eu quero vê-los. Minha filha, você vai vê-los. Mas tenha ciência de que é necessário esquecer a ilusão de ainda estar num corpo físico. Minha mãe. Filha, neste momento, seu irmão já encontrou o seu corpo físico. E sua mãe está a caminho de um hospital, na esperança de revê-la ainda na sua vida física. E você tem permissão para avisá-la. Eu irei, vovô. Não chore, minha filha. É preciso que você se mantenha calma e forte para fortalecer o seu irmão e a sua mãe. Principalmente a sua mãe. Vovô, eu conheço aquela moça. Regina trabalhou comigo. Por que eu tenho essa permissão e ela está assim? Ela também não pode avisar os seus? No curso de aprendizado no educandário humano, existem vários graus. E você já passou por muitos deles. Ela ainda não. Mas chegará a sua vez. Ela está sendo preparada. Vamos, minha filha. E assim, querida mãezinha, evitando que a senhora tivesse emoções, que poderiam ser de consequências mais graves, cumpri essa missão. Querida mãezinha, peço a Jesus nos abençoe. Não tem estado ausente. A senhora se recorda que antes daquele dia da prova final... Eu faltei ao serviço para através do meu acesso aos estudos universitários. Não poderia imobilizar-me aqui, onde tanto trabalho e estudo me chamam. Para estudar e servir. Estender coragem e fé a muita gente que está esmorecendo. Temos irmãos em fuga por toda parte. Muitos caíram no desânimo e já não sabem caminhar. Outros se distanciaram do dever e paralisaram as mãos, quando não revelaram o coração do próprio Deus. No próprio peito, mensagem de paz e de amor. De muito planejamento e fé em luz espiritual, para todos aqueles que aspiram receber notícias da verdade. A verdade que impera nas duas vidas. A vida que vivemos no mundo e aquela outra que continuamos no plano das realizações maiores. E se complementam numa vida só. Mãezinha, acompanhe os passos. Eu não preciso dizer que sei de todas as provas. Entreguemos todas as lutas a Deus. E qualquer uma delas mais nos parecerá uma pluma luminosa.